E aí pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Fiquei um tempinho parado aí porque tem muita coisa acontecendo, mas estamos de volta. Nesse vídeo aqui nós vamos analisar um pouco a ferramenta chamada KEDA, tá? Ou KEDA, não sei como se pronuncia corretamente, tá? É uma ferramenta que está abaixo do guarda-chuva da CNCF, né? Que é a mesma fundação que cuida do Kubernetes, eles têm diversos projetos, né? E o KEDA, ou KEDA, ele é um desses projetos. Beleza? Então a gente vai falar um pouquinho mais sobre ele. A minha ideia é conseguir testar outras ferramentas que, de certa forma, despertam o meu interesse e que estão abaixo do guarda-chuva da CNCF e mostrar aqui para vocês como que ela pode se encaixar, de repente você consegue utilizar aí na sua infraestrutura. E claro, se você gostar desse vídeo, pô, deixa um comentário aí com alguma sugestão de vídeo, deixa o seu like, compartilha e vamos embora pro vídeo. Então deixa eu trocar para minha tela aqui. Seguinte, esse aqui é o KEDA, você pode acessar no keda.sh, tá? Basicamente, ele é um Event Driven Autoscaling. Então assim, ó, no Kubernetes é muito comum a gente escalar utilizando o HPA, Horizontal Pod Autoscaling, que escala ali baseado em CPU, né? Mas nem sempre, dependendo da arquitetura da aplicação, vai ser útil escalar baseado na CPU, né? Se a gente conseguir escalar, por exemplo, no tamanho da fila, então digamos eu tenho uma fila porque é uma arquitetura distribuída, conforme for aumentando o tamanho da fila, eu preciso de mais pods para conseguir processar essas requisições. Então, dependendo da arquitetura da aplicação, faz muito mais sentido escalar ela dependendo da quantidade de coisas que a gente tem numa fila do que propriamente baseado na utilização de CPU, certo? Então, se você for aqui na parte de Docs, certo? E clicar aqui em Scalers, você vai ver todas as integrações que já existem com o KEDA. Então, por exemplo, nós podemos utilizar aqui o famoso AWS SQS para entender quantas mensagens a gente já tem na fila e conseguir escalar baseado nisso. E tem diversos outros, né? Elasticsearch, FluxDB, tem até o Prometheus aqui, o NATS, que é totalmente open source. Então, dependendo da solução que você tem, que você utiliza aí na sua empresa, você pode estar utilizando uma dessas integrações, tá? No meu caso, a gente vai fazer aqui um exemplo, utilizando um cluster EKS na AWS, e vamos utilizar o SQS como parâmetro de utilizar para escalar ou não, certo? Já tem um post no meu blog sobre isso, então tá aqui, você pode entrar aí no mateusmuller.me, vai estar aqui o primeiro post, que é o KEDA Autoscaling para Kubernetes. Aqui você vai ter todos os comandos, então eu vou seguindo aqui o artigo, porque é mais fácil, você pode abrir o artigo aí no seu lado, copiar e colar os comandos, certo? Então a primeira coisa que a gente precisa fazer é criar um cluster Kubernetes, tá? Eu vou passar rapidamente por essa parte, caso você não tenha. Se você quiser fazer a demo comigo, basta fazer esses comandos aqui, tá? Então eu estou aqui na minha própria conta, eu vou dar vou entrar aqui no /etc, que é onde eu vou fazer esse processo, tá? Eu vou clonar esse diretório, na verdade ele já tá aqui, que é o diretório onde eu vou compartilhar os códigos de alguns vídeos que eu fiz aí pro YouTube, beleza? Então eu vou acessar aqui esse diretório, que é o diretório desse vídeo do KEDA, tá? Se eu der um ls aqui, eu tenho o código Terraform para a construção de um cluster Kubernetes. Basicamente ele vai fazer a configuração de rede ali, então a parte de subnet, com o NAT Gateway, com as subnets, com tags, vai criar o cluster e o Manage Node Group com uma instância. Você pode alterar o que você quiser aqui na variables.tf, tá? Então alterar aqui o nome do cluster, a região, basicamente aqui vai criar um cluster na versão 0.22 em US East 1 com esse nome do cluster aqui, tá? Eu vou voltar aqui só um diretório, que é a raiz, tá? E eu vou dar um code ponto para abrir aqui o VS Code, tá? Fica mais fácil para ir mostrando para vocês. Então deixa eu abrir aqui, vou abrir aqui o código, tá? Deixa eu aumentar aqui para vocês. Vou clicar aqui em cima em Terminal, New Terminal, para abrir um terminalzinho aqui embaixo. Vou acessar aqui o diretório EKS de novo, que é onde está o código Terraform, certo? Tranquilo. O que eu vou fazer agora? Eu vou dar um Terraform init, onde ele basicamente vai baixar ali os plugins que são necessários para executar esse código, tá? Vou dar um Terraform pleno. Com o Terraform pleno você vai poder ter uma ideia dos recursos que vão ser criados aí na sua conta da AWS. Estou utilizando aqui a minha conta pessoal. Como vai ser rapidinho, eu só vou criar, fazer o teste e depois vou destruir a infraestrutura. Não tem muito o que se preocupar. Basicamente que ele vai criar as roles, enfim, tudo que é necessário para um cluster Kubernetes, tá? Você pode dar uma analisada no código aí, tem aqui os módulos com os códigos do que vai ser criado, ok? Vamos lá então, vou dar um Terraform apply -auto-approve, porque aqui a gente é vida louca. Então, ele vai começar aqui a aplicar o código, né, e vai criar o cluster Kubernetes para nós. Assim que finalizar a criação do cluster Kubernetes, eu volto aqui com o vídeo. Bom, vamos otimizar o tempo, né? Então, enquanto ele está criando o cluster, eu só vou explicar para vocês mais ou menos como é que funciona o KEDA, beleza? Isso aqui não é um desenho da arquitetura, você pode ver o desenho da arquitetura lá no próprio site do keda.sh. Isso aqui é para explicar mais ou menos como é que vai funcionar, tá? Basicamente, a gente vai fazer o deploy de um operator, que é basicamente o KEDA em si, né? Isso aqui vai ser um pod dentro do nosso cluster EKS, tá? E o que ele vai fazer? Ele vai entrar em contato com a fila SQS, né? Utilizando ali um Scaled Object, que é um tipo de objeto do cluster que vai ser criado, né? Depois que a gente fizer o deploy do KEDA, a gente vai poder criar esse tipo de objeto, que é justamente o que faz a integração com as ferramentas third party, né? Então, com a Azure, com a AWS, com a Elasticsearch, por aí vai. Então, ele vai falar com o SQS aqui, certo? Que basicamente vai ter ali o tamanho da fila, vai ter os dados ali que a gente precisa consumir, beleza? Quando ele notar baseado nas regras que a gente vai decidir, então a gente vai decidir, por exemplo, que cada pod ele pode processar 10 requisições, certo? Se a gente tiver 50 mensagens, ele vai escalar para basicamente 5, né? Porque 5 vezes 10, 50, que é o número de mensagens da fila. Então, baseado no que ele vai consumir aqui, né? Isso aqui vai ser uma request de API que o operator vai fazer ali para o SQS. O que ele vai fazer? Ele vai escalar o quê? O deployment, certo? Então, a gente vai definir que a gente vai ter um deployment lá com 0 réplicas, tá? Conforme o número que for retornado, né, da quantidade de objetos, o operator vai escalar o deployment. Fácil assim. Então, uma das sacadas que a gente vai fazer agora no começo é como é que eu faço, né, para o operator ter permissões de consumir os dados do SQS, porque ele precisa ter permissão para fazer essa request de API, né? Ele vai fazer uma API call e o que a gente vai fazer é utilizar um recurso chamado IAM role para service account, que é basicamente a gente criar uma service account que vai poder assumir uma role lá na AWS. E essa role vai ter permissão da SQS, ou seja, eu não preciso dar permissão para todo o meu node, né, de consumir dados do SQS, mas sim eu dou uma permissão somente para aquele pod específico do KEDA conseguir bater no SQS. Então, é basicamente isso aqui que a gente vai fazer. Aqui dentro vai ter a Service Account, né, a SA, que vai dar permissão de chegar no SQS, tá? Então, de uma forma bem simples, bem resumida, é isso aqui que vai acontecer. Então, bora para a prática lá. Bom, galera, continuando aqui então, ele terminou aqui de aplicar, então já terminou de criar o nosso cluster Kubernetes, tá? Se a gente voltar aqui e entrar no console da AWS e for aqui em Elastic Kubernetes Service, tá? A gente vai conseguir ver o nosso cluster aqui, o EKS Demo, beleza? O que a gente vai fazer agora? Vamos atualizar o kubeconfig para que a gente consiga chegar nesse cara, tá? Vamos fazer o seguinte, vamos dar aqui aliás, vamos abrir aqui o blog, porque aqui você já vai ver todos os comandos, tá? Então, aqui a gente tem o comando para atualizar o kubeconfig, tá? AWS EKS update kubeconfig, o nome do cluster e a região, tá? E ele vai fazer um merge com um arquivo já existente, fechou? Então, aqui atualizamos, vamos dar um k-getNode, kubectl getNode, tá? O k é só um atalho para o kubectl. Vamos ver aqui se a gente consegue chegar no cluster. E o nosso node tem que estar como ready, tá? Ele estando como ready, a gente pode fazer o deploy das outras... pode fazer o deploy do KEDA. Então, aqui está em ready, vamos dar um kget pod -a maiúsculo, só para a gente listar o que tem no nosso cluster. Então, nós só temos ali a VPC-CNI, a gente tem o CoreDNS e o Kube-Proxy. Tranquilo? Então, vamos lá. Continuando aqui no nosso artigo, tá? O primeiro passo é a gente criar uma policy, né, que vai dar permissão de coletar esses dados de quantas mensagens tem na fila SQS, tá? E criar uma Service Account. Enfim, toda a configuração de IAM Role para Service Account. Se você não conhece, você pode clicar aqui nesse link, ó, e ele vai abrir um post que explica como é que funciona esse recurso do EKS, tá? Tranquilo? Então, aqui tem o comando, certo? Eu vou copiar esse comando aqui e vou colar no meu VS Code, porque eu preciso mudar uma informação, que é o ARN da fila. Então, aqui, vamos pegar o ARN da fila, vamos aqui na AWS, vou digitar aqui SQS, eu vou utilizar uma fila demo que eu tenho aqui, que é Students. Você pode utilizar a fila que você quiser. É só criar aqui em Create Queue. Então, eu vou clicar aqui na fila e a gente tem o ERN aqui, certo? Vou copiar esse ERN, vou voltar aqui e vou substituir. Fácil assim. Então, ó, vou dar um cat, só copiar esse comando, tá? E colar no terminal. Então, deixa eu ver aqui onde é que eu tô. Vou fazer aqui mesmo, tá? Colei no terminal. Basicamente, ele vai jogar esse JSON dentro desse arquivo. Então, se você der um ls, ó, agora você tem um sqs.json. Se a gente der um cat nesse arquivo, tá ali o nosso JSON, tá? Agora, a gente executa o comando para criar a policy. Então, aqui, ó, IAM create policy, o nome da policy e o documento. Então, eu vou copiar e vou colar aqui. Opa! Ah, ele já existe essa policy, tá? Porque eu esqueci de apagar, mas enfim, no seu vai dar certo. E aí ele vai mostrar o ERN na saída do comando. Você copia o ERN dessa policy porque você vai precisar. No meu caso, como ele já existe, eu vou só buscar ela aqui, ó, no IAM. Vou abrir aqui numa nova aba, tá? No IAM, eu vou buscar na lateral esquerda, a gente tem policies, tá? E só preciso colocar aqui o nome da policy, que é o KEDA SQS, tá? E tá aqui a minha policy, tá? Vou clicar aqui nela. E essa policy aqui, eu tenho o ERN dela aqui em cima, que é o que eu vou precisar para os próximos comandos, tá? Vamos criar uma namespace chamada KEDA. Então, Kube-CTL, create NS, que é namespace, KEDA, que é onde a gente vai fazer o deploy. Por quê? A Service Account ela é específica para cada namespace. Então, eu já crio a namespace KEDA, eu já vou criar minha Service Account nessa namespace, e depois eu só faço o deploy do KEDA nessa mesma namespace e falo para ela utilizar aquela Service Account, que vai ter a permissão para chegar no SQS. Então, criamos a nossa namespace e agora a gente faz a configuração da Service Account, tá? Eu vou utilizar aqui o binário do EKS-CTL. Se você não tem, você pode clicar nesse link aqui, ó, e ele vai mostrar para você. Você pode fazer o download. Basicamente, o EKS-CTL você pode utilizar para criar o cluster, gerenciar algumas features do seu cluster EKS, tá? É bem interessante porque, às vezes, você não tem tempo para codar tudo em Terraform, bonitinho. E o EKS-CTL vai criar stacks de CloudFormation por trás. Então, é algo interessante se você quiser dar uma olhada, tá? Vou copiar esse comando aqui e vou colar aqui embaixo. Dando uma olhada aqui no comando, tá? Ele vai criar uma Service Account chamada KEDA Operator, na namespace KEDA, que nós acabamos de criar. O nome do cluster é o EKS Demo. A policy nós acabamos de pegar, então vamos voltar aqui. Esse aqui é o ERN da policy, tá? Policy do SQS. Vou colocar aqui. A região é a US East 1, tá? Eu coloquei aqui, geralmente ele vai pegar a região default, tá? Se você criou na sua região default, não precisa, mas eu coloquei aqui já porque o US East 1 não é a região default aqui da minha conta, então já é para evitar problemas. Legal? Então é isso, é só copiar esse comando aqui e vamos colar aqui no terminal, tá? Deixa eu limpar isso aqui e mandar executar. Então ele vai bater no cluster, tá? Ele vai criar uma stack do CloudFormation lá. E essa stack do CloudFormation vai criar a role para você e vai criar a Service Account dentro do cluster. Vai fazer essas duas configurações. Por que eu acho interessante? Porque tem alguns detalhes bem específicos desse recurso da AWS que, se você errar, você pode não conseguir assumir a role, enfim. E esse comando já garante que vai sair tudo certinho, tá? Aqui você pode ver que ele está criando uma CloudFormation Stack. Então, não vai demorar muito. Assim que finalizar, nós já continuamos. Massa, então terminou de criar para nós, vamos conferir para ver se deu tudo certo, tá? Primeira coisa, a gente vai ter uma Service Account chamada KEDA Operator dentro da namespace KEDA. Então eu posso dar um kget SA de Service Account na namespace KEDA. E eu vou listar quais que são as Service Accounts. Ó, já tenho a minha Service Account aqui. Se eu listar, aqui está o segredo, ó, se eu listar, colocar o nome dessa Service Account e obter o YAML dela, então -o YAML, eu consigo ver que ela tem uma annotation aqui, ó, EKS role ERN. E aí ele tem a role que foi criada. Essa aqui é a role da AWS. Isso significa que se algum pode utilizar essa Service Account, ela vai ter permissão de utilizar as policies que estão nessa role aqui da AWS. Então vamos pegar essa role aqui. Esse nome estranho ele foi criado pelo EKS-CTL, tá? Você pode criar com o nome que você quiser, se você quiser fazer o processo na mão. Então se eu for aqui em roles, tá? E filtrar por essa role, olha só, tá aqui. Se eu clicar nela, o que precisa de detalhes, né? Que eu comentei com vocês. Olha esse Trust Relationship aqui. Então você tem que ter um OIDC, que o meu código Terraform ele já cria para você. Tem que estar aqui exatamente o ERN do OIDC com essa permissão. E aqui ele também tem o mesmo ID do OIDC e ele tem aqui a Service Account e a Namespace. Ó, namespace KEDA, KEDA Operator. Essa Service Account é o que pode utilizar essa role. Se você errar alguma letra, algum dígito ali, vai falhar o assume role, tá? E a permissão que ele tem aqui é o KEDA SQS. Então, basicamente, a role, a Service Account, vai ter permissão de assumir a role, que vai dar as permissões de acessar o SQS. Então, a partir desse momento, nós temos a parte de segurança, digamos assim, pronta. A gente precisa agora fazer o deploy do KEDA, tá? E ver o que vai acontecer. Então, vamos lá. Para fazer o deploy do KEDA, você pode clicar aqui, certo? Aqui tem as instruções, se você quiser fazer o deploy de alguma outra forma. No meu caso, eu utilizei o Helm, tá? Então, aqui, ó, vou copiar esse comando e vou colar aqui no terminal. Isso aqui vai adicionar o repositório do KEDA aí no seu Helm local, tá? No seu binário do Helm. E aí você pode utilizar esse comando aqui para fazer o deploy, ó. Qual que é a sacada aqui? Colocar o Service Account Create para False, ou seja, eu não vou deixar o Helm criar a Service Account, porque eu já criei com a annotation correta, né? Que vai dar permissão de acessar o SQS. E vou colocar aqui que o nome da Service Account é o KEDA Operator, que é justamente a Service Account que nós já temos ali, né? Se você se lembra que a gente rodou o comando, ó, KEDA Operator é o nome da Service Account. Então vamos lá, vamos rodar esse comando aqui e vamos ver o que vai acontecer. Finalizou o deploy, vamos dar um kget PO na namespace KEDA para listar os pods que a gente tem aqui. Então a gente tem aqui o metric, API Server e o Operator, que eu comentei para vocês. Vou adicionar um -w aqui no final, só para a gente acompanhar quando que eles vão transicionar para running. Então o metrics já foi, vamos ver se o operator agora ele vai transicionar para running também. Então beleza, transicionou para running, tá? Agora o que falta é a gente criar o scaled object para dizer o que a gente quer escalar e o que a gente não quer escalar, tá? Então vamos voltar aqui para o nosso lab. Vamos copiar aqui esse exemplo. Eu já vou explicar para vocês como é que isso aqui funciona. Então, vou copiar. Vou criar aqui um arquivo chamado nginx.yaml e vou colar aqui. Então, a primeira parte aqui desse manifesto é um simples deployment chamado nginx deployment que vai ter 0 réplicas. Então, a gente não vai ter nenhuma réplica dele rodando, tá? E depois tem o cara que faz a mágica acontecer, que é o Scaled Object, tá? Se você der uma olhada aqui na documentação do KEDA, na parte de Scalers aqui embaixo, a gente tem o AWS SQS aqui no canto esquerdo, tá? Clicando aqui você vai entender quais parâmetros você pode estar informando para esse Scaled Object, tá? Então aqui o que a gente vai fazer? Vamos dar uma olhada nos parâmetros, tá? Qual que é o deployment que eu quero escalar? Nginx Deployment, que é justamente o mesmo nome do nosso deployment aqui. Então, ele tem que ser exatamente o mesmo nome, porque eu estou dizendo, cara, escala esse deployment aqui. Então, qualquer ação é nesse cara aqui que você precisa fazer. O número mínimo de réplicas que eu posso ter, eu coloquei em 0, ou seja, se eu não tenho nada na fila, eu não quero nenhum pod rodando. O número máximo vai ser 5. O polling interval é o tempo em que ele vai bater lá no SQS para obter as métricas e decidir se ele vai escalar ou não. Então, aqui de 5 em 5 segundos. E o cooldown period, que é o período ao qual ele vai dar um descanso antes de diminuir a quantidade de réplicas, ou seja, de fazer o scale in. Então, aqui está como 25. É o padrão aqui do scaled object, tá? A gente vai utilizar o tipo SQS. Qual que é a URL da fila? Então, vamos lá no nosso console da AWS e vamos pegar aqui a URL, tá? Essa aqui, ó. Só copiar a URL e colar aqui. Show? O QLand é o que vai definir quantos pods por mensagem a gente vai ter. Então, por exemplo, aqui a gente está dizendo que para cada 10 mensagens eu preciso de um pod para processar. Então, se eu tiver 50 mensagens na fila, ele vai escalar até 5 pods. Se eu tiver 30 mensagens na fila, serão 3 pods, tá? E aqui você define baseado aí no que você acha, tá? E a região é a US East 1. Por último, nós temos o parâmetro Identity Owner, que é o que define como que vai ser a autenticação, ou seja, o que vai dar permissão para esse Scaled Object de conseguir interagir com a SQS. E aqui o que a gente está falando é, utiliza as permissões do Operator, que é o pod do Operator. Então, como a gente já fez toda a configuração da Service Account do Operator, né, a gente só está falando, cara, reúsa as permissões que a gente colocou lá no Operator para bater no SQS, tá? É basicamente isso. Então, beleza, vamos aplicar esse YAML agora. Ele está aqui dentro do diretório EKS, tá? Eu acabei criando esse diretório, que é esse nginx.yaml. Ele vai ter aqui o YAML tanto do meu deployment quanto do meu scaled object, ok? Então, vamos aplicar isso aqui. Ok. Criou aqui o deployment e criou o nosso scaled object, tá? Então agora eu vou dar um kget po-w para ele listar quais que são os pods na default namespace, tá? Nesse caso aqui, ó, você pode ver que não tem nenhum e ele tá lendo em tempo real, tá? Vamos dar um clear aqui e deixar executando em tempo real. No outro lado aqui, o que eu vou fazer? Eu vou ler os logs do pod do KEDA. Tá, o KEDA Operator. Deixa eu pegar aqui qual que é o nome do pod. KEDA Operator -F para ele ler em tempo real os logs, tá? Massa. Agora o que eu vou fazer? Como já está tudo configurado, o teste é basicamente encher a nossa fila SQS de mensagens, tá? Então aqui eu tenho um comandinho para você executar, tá? Vou colocar aqui no nosso txt, que basicamente vai fazer um for, né, em shell, contando até 50, no caso aqui eu vou botar 30, por exemplo, mandando para a URL da fila. Então a gente tem a URL da fila aqui, ó, em algum lugar, aqui no Nginx. Vamos pegar a URL da fila, vou só colocar aqui, mensagem pode ser qualquer coisa, e a região aqui, o US East 1, tá? Nesse caso aqui, ele vai enviar 30 mensagens para essa fila. E a gente vai ver como é que ele vai se comportar. Você pode ver que eu não tenho nenhum pod até o momento, tá? E o meu log aqui não está mostrando nada. Então, vamos executar aqui e vamos ver o que acontece. Mandei uma mensagem, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, e assim ele está enviando. Temos um pod já em running, tá? Agora ele está aumentando, passou de 10 já. Ele vai ver a necessidade de colocar mais um pod para rodar. Ele tem esse delay por conta do poll interval, né? Então aí ele vai ter um certo delay para obter essas informações. Ó, já viu a necessidade de criar mais um pod, então estamos no segundo pod. Vamos ver quantos pods aí a gente vai ter até o final, tá? Então beleza, terminamos de enviar as mensagens aqui embaixo, no quadrante de baixo. Se eu voltar aqui no meu SQS e dar um atualizar aqui, eu tenho 30 mensagens, tá? Vamos ver aqui, ele deve ter criado mais um. Isso, agora nós temos 3 pods. Ó, dá um kget PO aqui. A gente tem 3 pods, tá? Então, como a gente definiu aquele threshold de 10, cada um deles, teoricamente, estaria processando 10. Então, a gente tem 3 pods para processar as 30 mensagens da fila, certo? Como aqui a fila, as aplicações não estão realmente tirando, removendo, né, as mensagens da fila, ele não vai acabar não diminuindo, tá? Então é isso, pessoal. É dessa forma aí que ele vai conseguir escalar, aumentar o número de réplicas baseado em eventos. Para você limpar a fila, você pode simplesmente vir aqui e dar um purge, tá? Ele vai limpar o que precisa, tá? Dá um purge aí, ele vai limpar o que precisa. E para deletar o cluster, você pode simplesmente voltar aqui, dar um terraform apply -destroy e ele vai remover toda aquela stack que ele criou com o código terraform. E aí você não precisa se preocupar com nenhum tipo de custo, tá? Dá um yes aqui e ele vai começar a deletar tudo para nós, beleza? Então eu espero de coração que você tenha gostado desse vídeo. Você quer que eu teste alguma ferramenta da CNCF? Deixa um comentário aqui embaixo. Toda sugestão é bem-vinda. Deixa o seu like, deixa o seu comentário, compartilha aí onde puder. Um grande abraço e meu muito obrigado. Tchau, tchau.